Mas agora vamos falar de música, hoje com o cantor e compositor Vitor Boaventura, que nesse mês lança seu primeiro EP solo, Calma, com canções fortes, reflexivas e, claro, com a pegada do rock. Ele está aqui para falar sobre esse novo trabalho e a gente vai aproveitar agora, né, para conversar com ele. Vitor, grande novidade, adoro, né? Lançamento, todo mundo já fica na ansiedade e o artista tem que estar sempre se inovando, não é isso? Então, uma das coisas que diferencia muito esse EP dos outros é que eu mudei completamente o que eu estava fazendo, né? O primeiro EP, ele contou uma história e ele era todo em inglês, tinha uma coisa muito country. Como eu tinha uma banda, eu não tinha uma preocupação em fazer algo solo, que fosse comercial, isso e aquilo. Eu fiz pra mim. Sim. O segundo EP veio na época da pandemia. Foi uma loucura, porque eu tive que gravar em casa, tive que aprender a gravar, com boa ajuda de bons amigos, como o meu xará Vitor Hugo, Teve por que exemplo. readaptar, né? Readaptar tudo. Microfone grudado no guarda-roupa, Nossa! pra isolar áudio. Sim! É desse jeito o segundo. E esse terceiro, eu decidi fazer algo que era muito mais a minha verdade. Chamei amigos, né, que eu achava que ia contribuir muito pro trabalho. E fui agraciado, né, com o selo, que é a Caravela Records. Né? A gente passou pela gravadora que foi a Warner, agora a gente está com a Believe, que é uma gravadora francesa. E eu estou muito empolgado para fazer esse lançamento agora, dia 25. Olha, isso aí é o reconhecimento do seu trabalho, né? Assim, é engraçado até, porque esses últimos meses eu precisei chegar e parar de fazer show, né? Eu precisei focar em outras coisas e às vezes eu sinto que a gente precisa se afastar um pouco daquilo que a gente está fazendo para ver um outro aspecto. Sim. Quando você está muito envolvido, parece que você não enxerga. E ao me afastar disso, as coisas começaram a fluir, né? Números de seguidores do Spotify, as músicas, quer dizer, mesmo sem tanto marketing e merchandising ali envolvido diário, as pessoas continuaram ouvindo o trabalho. Então agora é dia 25, né, eu volto, né, com um EP completo. Sim. Né, e aí algumas novidades também. E essa nova roupagem, né? E essa nova roupagem. E você falou aí sobre algo muito importante, né? Essas plataformas digitais, que acaba aproximando você de um outro público, né? Não só um público local, mas um público mundial. Pronto, pra você ter uma ideia, lá no meu Spotify, ele mostra, né, da onde que estão vindo os streams, as cidades, as pessoas, faixa etária, enfim, N coisas. E a maior parte do meu público é de São Paulo. Olha aí que legal. E eu nunca fiz show em São Paulo. Nossa! A gravadora não é de São Paulo, o celular é de São Paulo. Então, assim, são coisas que a gente como artista, a gente precisa se adaptar. Sim. Né? A gente precisa entender que é um mundo completamente diferente. Sim. E a tecnologia veio para isso, né? Para quebrar essas barreiras e ir além fronteira mesmo, né? Não adianta a gente ter preconceito com a tecnologia, a gente querer se afastar, querer fazer as coisas como antigamente. Sim. Porque o mundo tá mudando todo dia, tudo muito rápido. Após a pandemia, Verdade, então... Vitor. Sem dúvidas. Agora é o seguinte, né? Você tá aí com esse trabalho, o público de casa tá na curiosidade, eu também quero ouvir uma dessas músicas. Pode ser agora? Pode sim, com certeza. Por favor, vamos lá. Vitor, pra você. Todos os dias agora são iguais. De onde vem essa calma? Notícias tristes mancham jornais que só me afligem a alma. E você ainda não entendeu que o mundo lá fora mudou. Nosso sistema adoeceu. Em meio à pandemia tudo parou. Ainda bem que pra ver o céu azul eu só preciso abrir a janela. Ainda bem que teu sorriso não entristeceu. Você me traz paz. Na rua a fumaça cinza me faz pensar.
todos os motores instalados no centro da minha atenção, todos se perderam em meio ao cinza que virou padrão. Distante é meu pensamento quando a chuva cai. Me sinto faminto, faminto e só. Calma, calma, já descansa. E o corpo já repousa na cama de um lugar qualquer. Calma, calma, já descansa. E o corpo já repousa na cama. Me pediram pra fingir, me pediram pra ficar saudável e eu não resisti. E me pediram para acreditar, até que eu não pudesse mais ver. Não demorou para de escutar e logo alguém pensar por mim, por você. Achou espaço no meu bolso, ideais magos em pele e osso. Casas vazias me irritam no final do dia. Tantas notícias espalhadas em telas vazias, tantos medos inseridos nos meninos dos becos e do sinal. Não demorou para eu me questionar tudo que eles dissessem e me pediram para eu me calar, mas só não vão me impedir de cantar, de cantar. Do intervalo, a gente vai e volta já já. Antes tem música boa com o Vitor Boaventura pra vocês. Você me engole e me paralisa enquanto eu movo sua produção. Visto meu terno capitalista, o criador e sua criação. Você me enche de sonhos brilhantes, cheios de sangue, suor e coração, mas me descartar em um instante se não mostra a mesma disposição. A cidade e o cidadão, a cidade e o cidadão, não, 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 não. A cidade e o cidadão. Você é cheia de si e acha que me tem. Você faz pouco de mim e faz o seu refém. Todo dia uma novidade, todo dia uma ilusão. Me mostra falsas necessidades, me torna um brinquedo em suas mãos. A cidade e o cidadão, a cidade e o cidadão, não, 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 não. A cidade e o cidadão. Agora vamos voltar com a nossa atração musical Vitor Boaventura. A gente falou aqui durante o nosso bate-papo, Vitor, sobre as plataformas digitais, né? Então, quem quiser te acompanhar, como é que você tá lá no Instagram? No Instagram vai estar lá Vitor Song B, porque Vitor Boaventura já tinha em números. Sim, então aí eu teve que decidi adaptar, fazer assim, né? Vitor Song B. Então você me encontra facilmente lá no Instagram. Maravilha, né? E 2023 promete? 2023 promete, olha. Eu acho que o próximo material vai surpreender ainda mais do que esse. Que legal. Amigo, não tem como, né? Hoje, dia de finados, eu tenho que perguntar pra você, boas memórias, lembranças de um ente querido, né? É um dia pra gente também refletir, né? Sobre a importância da vida. Com certeza, e hoje eu tô aqui fazendo música, tô aqui no seu programa, graças a uma pessoa que sempre me apoiou toda uma vida. É a pessoa que eu mais admirei durante toda a minha infância e adolescência, que foi meu avô.
E ele sempre está presente, assim, cada ação que eu vou fazer eu sempre lembro da palavra dele, a bronca dele, e ele foi a pessoa que mais me apoiou na música. Mesmo quando ninguém acreditou, ele acreditava, mesmo quando eu era um molequinho, assim. Sim. Então eu sou muito grato ao meu avô. Hoje é um dia realmente para fazer reflexões, para lembrar com alegria, né? Sim. Porque para mim isso é o mais importante, ter Sem as memórias dúvidas. felizes que eu tinha com E ele. é isso que a gente deve guardar. Exatamente. Vitor, muito obrigada. Muito obrigado a Sucesso para o seu avô, em memória, e para todos que estão nos acompanhando. Vamos encerrar com música? Vamos sim. Muito obrigado a vocês, tá? Nós que agradecemos. Agradeço a todos vocês pelo carinho, pela audiência, e a gente vai ficando por aqui com ele, Vitor Boaventura. Há um colapso mundial, onde a ignorância anda matando pensamentos sem conflito. Muitos em casa, outros sem lar. Em nome dos esquecidos, o resto e as migalhas, um labirinto, a cruz e a espada, o ar que eu respiro, grita em desespero. O céu ruge e clareia, meu sangue esquecido incendeia.